misericórdia. Como é que você está? Ora por mim. Como é que você está? Lá em casa está uma luta. Estou no vale, estou na caverna, estou no deserto. Como é que você está? Estou assim, estou assado, estou na cruz. A partir de amanhã alguém vai olhar para você e vai dizer o que aconteceu contigo. Como é que você está? Eu me transformei hoje, eu não estou mais reclamando, eu estou mais murmurando, hoje eu estou adorando. Se Deus fizer, aquele poder é Deus. Se Ele não fizer, eu continuo sendo. Não quero nem saber o que vai acontecer. Não quero nem saber se está na prisão, se está açoitado, se está sangrando. Eu vou adorar. E que esse louvor permaneça continuamente, continuamente nos nossos lábios. Permaneça continuamente nos nossos lábios. Aleluia. Alguém vai olhar e vai dizer o que aconteceu contigo? Aleluia. O que aconteceu na sua casa? Era aquele crente, a casa escura, fechada, sempre reclamando, brigando com os vizinhos, e era um crente arredio, distante de todo mundo. Agora você está alegre, você está feliz. O que aconteceu contigo? Tem um brilho em você. O que aconteceu contigo? Eu quero ser crente também. Veja o que diz a Bíblia Sagrada aqui. Então disseram entre os pagãos: o Senhor fez grandes coisas por eles. Quando perguntarem, você dizer, vai dizer assim: eu parei de reclamar e comecei a adorar. E as portas começaram a se abrir. O mar se abriu, o Jordão se abriu. E começava a invadir aquele deserto.
Glória a Deus, aleluia. E as águas cobriam e cobrem até hoje ainda todo aquele deserto. Os dias passam, pelo menos 2 meses passam. As águas descem. Quando as águas descem, começa a aparecer o verde. As sementes depositadas naquele lugar de desolação completa recebem a água que desce do Neguém e começam a brotar. E agora você olha para aquele deserto, não é mais um deserto. Agora você olha para aquele deserto e você vê verde. E você vê flores brotando. E você vê a erva brotando. E você vê a planta brotando. E você vê aquele lugar tomando um colorido diferente. Aquele povo reclamava por ter voltado para casa, suas casas devastadas, cheio de problemas. Eles disseram: Senhor, restaura-nos como as torrentes que descem das montanhas para o Neguebe. E esta noite, o Espírito Santo de Jesus Cristo está aqui, me inspirando e me enchendo para dizer que tem Neguebe aqui, que as sementes estavam mortas debaixo das pedras, estavam mortas debaixo da areia, já não tinha mais esperança dessa semente brotar. Mas a palavra profética de Deus esta noite para nós é: a chuva, a temporã e a xerodia começou a descer agora. Começou a descer agora. Recebe a água do Espírito aí. Recebe a água do Espírito aí. Recebe. O Neguebe está sendo invadido pelas águas. O Neguebe está sendo invadido pelas águas. Quem recebe esta palavra, vem comigo. Começa a brotar hoje à noite. Meu Deus, o seu profético está aqui. O seu profético está aqui agora. Senhor presidente, quando o senhor olha, o senhor não vê condições de fazer aquilo que o seu coração deseja fazer aqui. As águas começaram a descer do Neguebe para invadir. Descendo as montanhas para invadir o Neguebe. Vai brotar. Vai brotar semente, vai brotar. Empresários adormecidos aqui dentro vão começar a crescer. Coisas novas vão começar a acontecer aqui. Deus vai trazer prosperidade para a sua vida. Quem acredita nisso, recebe. Quem acredita nisso, levante a mão, levante o pé, levante a voz. Recebe, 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 recebe. A última geração. Eu descubro nesse texto livre. É a geração de semeadores. Ao olhar aquele cenário de desolação. Aleluia. Eles olham um para o outro e começam a dizer: não tem como reconstruir. Não tem como refazer isso aqui. Não tem como refazer tudo isso aqui. Nunca mais Israel volta a ter a mesma glória. Nunca mais será a nação que um dia foi. Aí um crente, bem crente no meio deles, vamos começar a semear. Vamos começar a semear. Se a gente joga a semente e
Deus faz brotar e dar o crescimento. Deus, aleluia. Nosso trabalho é só semear. Quem dá o crescimento e faz dar fruto é Deus. O nosso trabalho é só semear. Só. É simples você pegar a semente e jogar. Chegar para alguém e dizer: Jesus te ama. Eu odeio ele, mas ele continua te amando. A igreja sente saudade de você. Eu não sinto, mas ela continua sentindo. Os irmãos estão orando por você. Tem alguém que está intercedendo diante de Deus por você. Comece a semear. Comece a lançar a semente. Lance a semente no coração dessa pessoa. Lance a semente. Você vai ver que as coisas vão mudar na sua vida. Aleluia, aleluia. Para lançar essa semente custa caro, porque alguém observa dizendo assim: aquele que vai adiante chorando, chorando, carregando sementes preciosas. Aqui estão lágrimas, aqui está trabalho, aqui está sangue. Nesse chorando, aqui existe trabalho, existe labuta, existe esforço extremo. Enquanto você não chegar no seu limite, Deus não vai entrar em ação. Não pense que Deus vai curar tua dor de cabeça quando tem um Dorflex para curar. Não pense que Deus vai levantar alguma coisa na sua vida quando você tem força para levantar. Deus é o Deus do impossível. Ele só vai entrar em ação quando você chegar no seu limite máximo, quando você não tiver mais força, quando você estiver caindo, quando você estiver desmaiando. Aí ele chega e diz: meu filho, chegou a minha hora, você chegou no seu limite, agora eu entro com o meu poder. Não pense que Deus vai te dar as coisas de mão beijada, não, meu irmão, minha irmã. Vá para a luta, vá para a batalha, vai semear, faça alguma coisa. Se quer ver mudança e diferença, faça mudança e seja diferente. Vai além, dá um passo além. Não estague, não fique parado. Ore mais, jejue mais, leia mais, pregue mais, congregue mais, contribua mais. Vai além, vai além. Benedito Ribeiro de Moraes. Eu era um garoto, devia ter uns 3, 4 anos de fé. Naquela época, aquela igreja tinha uns 650 membros por aí, aproximadamente. Mas eu ia para o monte na sexta e orava a sexta noite inteira, sábado o dia inteiro, sábado a noite inteira, domingo eu saía para fazer um culto na praça. No domingo à tarde eu pegava um fuscão velho que eu tinha, branco, com uns pneuzão linguiça, motor vazando, e saía buscar os meus convidados para o culto. Tinha dois bancos que eram meus, que ninguém sentava. Eram meus. Os meus convidados sentavam naqueles bancos. E naquele domingo eu preguei a palavra de Deus sobre o juízo final. Mas eu havia orado tanto que Deus desceu em pessoa e salvou todo mundo, até o pastor. Salvou até eu, que preguei aquela palavra. No final eu estava suado, como estou agora. E eu estava saindo, que eu era cooperador. Mas eu pregava quase todos os domingos. E um dia um evangelista falou assim: não sei quem bota um moleque desse pregar, sempre que tem 19 presbíteros, 5 evangelistas e não sei quantos pastores. Numa reunião, o pastor Benito falou assim: cala tua boca bem quietinho aí. Falou pra mim, né? Que eu sanguíneo. Fica bem quietinho, cara. Não fala nada, sim, senhor. Aí esse evangelista foi um dia lá no Carimã. E o pastor Rafael Moreira falou: tem um membro do Jardim das Flores que congrega aqui de sexta a domingo, todo final de semana. Mas quem é? É o Lucas.
apelido de casa. Não chama mais de Lica, não, que eu não atendo. Lica significa lobo voraz. Eu não sou lobo, eu sou ovelha. Aí esse irmão que na reunião falou aquilo, veio pedir perdão para mim e disse: ô Lica, me perdoa. Por isso que é Deus que te coloca lá, não é o pastor que te coloca lá, é Deus que te coloca lá. Eu disse: vamos lá, querido. É o que eu sabia fazer. Hoje eu sei estudar um pouco também. Mas na época eu só sabia orar. Aí eu estou saindo da igreja.